Calma, mano, sou fraco se fazem contrato pra vencer demônios irônico não. Que se for do mundo, só tenho pochita. Trampa quem coloca dinheiro na minha mão. Era só moleque, pochita tava lá. Se beber do meu sangue, você vai segurar. Capei machucado, relaxa, faço contrato. Mas ao meu lado agora cê vai ficar. Se não vai se fuder, quer matar então vem, vem. Infelizmente cê vai crescer, Chainsaw Man. O ronco da Motosserra, mal pá pra quem pagar, mas não ferra. Olá, sabe quem sou? Demônio, Motosserra, vai ser brutal. Quero serrar, serrar, serrar. Tudo fora do normal. Tá conseguindo escutar? É uma guerra de humanos, demônios, um sonho. Só quero ter uma mini pronta. É que o meu pai se matou e eu herdei de vida. Já vendi com meu olho praia, cozi uma bola. Eu tô fudido, mas pochita tá comigo. E nesse mundo de bosta é o meu único amigo. Se um dia eu morrer, pochita viva por mim. Contemple os sonhos que eu nunca consegui. Uma encurralada, é claro que eu me fudi. Eles querem me matar, mano, demônio zumbi. Nós dois numa lixeira, a vida passa na minha frente. Quantas memórias e veja só, pochita tá presente. Você não vai morrer, meu coração eu peguei. Cordão no meu peito aparece, o pochita não tá mais aqui. Vocês que tão na minha frente, por culpa de vocês que eu me fudi. Ao puxar o poder, serras me rasguem, então nem ferra. Olá, cê sabe quem é o do demônio, Motosserra. Escolha, moleque, ser demônio, cão de estimação. Nunca foi tão fácil, mas que mais edição. Se dá um time aqui, power. Eu digo que seu gato ainda vive. Então te pergunto, você me permite? Você vai deixar, então fechou. Traído de novo, mas relaxa, acostumei. Tô motivado pra não ser morto. Motosserra ligada, só quero apertar os peitos. Cê foi dilacerado do cabo do morcego. Quanto mais temem algo, mais forte o demônio é. Vou matar o pistola, como manda essa mulher. Incrível que eu já vivo tudo que eu queria viver. Aqui, mas eu farei tudo pra você. Roda infinito, me joga eu resolvo. Quanto mais eu bebo isso, mais me sinto novo. Não senti um ataque, não, só paro pra disparar. Mas terá volta porque começou a caçada. Qual foi a espada? Vou te fazer sentir dor. Se perguntarem o que te mata, diga que é o ronco do motor. O tempo passa, nada calma, chuva cai sobre a rua. Conhecendo resia, verdade é nua e crua. Quem eu me interessa é revelação bombástica. Mostra um demônio a puxar o pino da granada. Demônio bomba quer o meu coração, mas podemos fugir, vive uma vida que não. Aqui mamata acontece, a fama dos Chainsaw Man se espalha e só cresce. Eu tô famoso, eles querem arrancar minha cabeça. Um contrato, uma ordem para um inferno desse. Me diz como é que pode. Demônios ancestrais, mais forte que todos juntos. Papai Noel nos manda pro submundo. Cê tem medo do escuro ou não? Demônio da escuridão, poder além da compreensão, poder além da compreensão. Demônio boneco de retorno para a terra. Tô querendo matar máquina de maneira cruel. Deixarei que declarem guerra. Motosserra matou Papai Noel. A luta que esperávamos está se aproximando. Contra o demônio, estou que tanto esperamos. Meu melhor amigo, o meu inimigo. Virou o demônio ama, mas que morte horrível. Coisas na minha mente já morreram tanto. Ela manda abrir a porta, vai mais uma que eu amo. Que eu era pra você. Me diga se você quer meu poder. Então vem buscar. Tudo quero agora é te matar, te serrar. Demônios são legítimos pelo Motosserra. Eu tô fora de controle, então demônio controle. O que você acha de me controlar? De pena não consegue, Não vai conseguir. só tem paz, vazam tanto. Saiba que isso me deixa feliz. Irônico, queria ver eu demônios devorar, mas tudo que eu sempre quis foi te comer, maquimar. É como diz o ditado, caso cê não conviu, a máquina é um prato que se come frio. Que se movar se fuder, quer matar então vem. Infelizmente cê vai crescer, Chainsaw Man. O ronco da Motosserra, mano, pra quem paga, mas não ferra. Olá, sabe quem sou? Demônio, Motosserra.